Fala pessoal, PG aqui para vocês, mais um vídeo aqui para o canal Espaço Pesca e com uma baita, mas uma baita novidade da Lizard Fish. Pessoal, você que está indo viajar, tem que levar as varas, né? A gente sabe como é que é, existem poucos materiais no mercado que tem uma qualidade como esse porta-varas, lançamento da Lizard Fish. Vamos lá aqui na bancada, vou mostrar os detalhes para vocês, vocês vão gostar demais da conta. Vamos lá! Pessoal, essa belezura, olha que espetáculo, tá pessoal? Olha que espetáculo! Rígido, tá? É rígido, protege absolutamente a vara. Vou mostrar ele por fora primeiro, depois nós vamos abrir ele para mostrar ele todo por dentro, tá? Você tem aqui as duas alças, então para carregar é espetacular, você carrega com facilidade, você tem as duas alças. Você também tem a opção de clipar aqui, ó, isso aqui vem dentro da própria porta-vara, né? Você tem a opção de clipar, você pode levar tranquilamente aqui, você pode levar tranquilamente assim, se você quiser, né? Ou se você quiser até, você pode botar aqui e levar lá. E também a opção de maleta, tá? Que é muito bacana. Rígido, protege muito bem acabado, tá pessoal? Muito bem acabado. Vai dar uma diferença legal, inclusive para você visualizar ele na esteira e não confundir com outros porta-varas, tá pessoal? Muito bacana. Então, deixa eu mostrar para vocês como é que funciona ele, tá? Ele é todinho com zíper. O zíper, inclusive, ele dá a volta todinha. Vou mostrar para vocês. O zíper dá a volta todinha no porta-varas inteirinho, o que facilita para você abrir ele por completo. Fica só esse pedacinho aqui. Aí o que você faz? Você vai abrir aqui, ó. Olha por dentro como é que ele é, pessoal. Muito bem acabado, acolchoado, tá? E você tem duas repartições. Uma de um lado, uma do outro. Comporta muita vara. Eu tô com três varas aqui. Deixa eu pegar mais duas aqui, só para você ter uma ideia de como ele é espaçoso, pessoal. Espaçoso demais a conta e uma proteção espetacular para a tua vara. Então você tem aqui, ó, para você colocar as varas. Então você vai colocar as varas aqui, né? E depois você tem essa outro compartimento. Eu vou colocar nesse aqui para vocês verem como é que é. Vou tirar aqui o grupo. Então, ó. Pego minhas varas, não tirei nem sequer da proteção da própria capinha, tá? Pra ficar bem fixo aí pra vocês, como ele é bacana. Vou colocar 5 varas aqui, tá pessoal? Só pra você ter uma ideia, ó. Tô colocando 5 varas aqui, 5, né? Colocando 5 varas aqui, fica extremamente protegido, né? Material rígido, né pessoal? Não tem como você sofrer. A vara sofre qualquer problema. Agora você vai vir aqui com o seu grip aqui, ó. Coloca aqui direitinho. Fecha aqui o grip. Você tem mais esse outro lado cá aqui. Você vem com o grip aqui, ó. Vai fechar aqui. Pronto. Ficou aqui. Tá protegido, bem bacana. Você pode colocar aqui, dá pra comportar inclusive mais duas varas. Você pode colocar, por exemplo, 6 e 6, 12 varas tranquilamente, são varas muito bacanas, 6 polegadas, tem varas aqui de 6.4 polegadas, tá? 5.6, tamanhos das varas, tá pessoal? Essa aqui, por exemplo, é 6.4, ó. 6.4, comporta de varas aqui até de 6.8, 7.0, pra você ter uma ideia. É bem bacana, é bem comprido, é muito legal. Aí você vem aqui, ó, fechou, passa o zíper de volta. Muito bem feito, pessoal. Muito bem feito, muito bem acabado. Passo o zíper de volta. Aqui, ó, prontinho. E leva. Olha que beleza. Pode levar tanto assim, né? Com a alça, se você quiser. Ou como maleta mesmo. E vai que vai, embora. Olha que beleza. E protege, viu, pessoal? Protege demais. Quem sabe que o pessoal de transporte aéreo, o pessoal acaba jogando isso aqui. E dessa forma aqui, sua vara tá muitíssimo bem protegida, mas muitíssimo bem protegida mesmo, tá? Bem legal. Aqui eu estou mostrando para vocês, essa cor aqui é como se fosse um bronze, né? Um cinza, meio que bronze, muito legal. Tem mais duas cores, eu estou mostrando aqui para vocês abaixo as cores, tem o preto e tem o azul também, ambos todos ficaram muito bonitos. Olha pessoal, espetáculo.
tá? Porta-vara da Lisa de Fischer, lançamento no mercado. Não tem, assim, você tem diversos porta-varas no mercado, mas esse aqui realmente ficou muito diferenciado, viu? Muito diferenciado mesmo. Muito bem feito, muito bonito, muitíssimo bacana. Porta-varas da Lisa de Fischer. Olha que legal. Aí, prontinho para você. É só você adquirir. O link do porta-vara está aqui na descrição. É só clicar, você já vai lá conhecer, ver as outras cores, ver preço, tudo direitinho. Preço espetacular, sempre a Lisa com preços ótimos e material de muitíssima qualidade. Bom, tá aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado aí do porta-varas da Lisa de Fischer. Um abraço para vocês e até o próximo vídeo. Valeu!